Eu estudei ciências durante grande parte da minha vida, também fiz investigação durante uma quantidade, fiz investigação científica durante uma quantidade de considerável de tempo e sempre achei muito surpreendentes aquelas estranhas figuras de bata branca que nós encontramos nos anúncios de televisão, porque elas não se parecem nada com os cientistas que eu conheço. E também sempre achei muito surpreendente e muito curioso a quantidade de afirmações científicas que nós encontramos com que nós nos deparamos no dia a dia. Por exemplo, numa ida a um supermercado, é preciso saber uma quantidade considerável de microbiologia para compreender cabalmente a secção dos iogurtes. É que há iogurtes que, para além das bactérias normais que estão presentes em todos os iogurtes, também têm algumas bactérias especiais que têm direito a nome no rótulo. E se nós avançarmos um bocadinho mais e formos até à secção das conservas de peixe e até à secção dos congelados de peixe, precisamos também de saber uma quantidade considerável de química para perceber as diferenças entre todas as gorduras presentes. Quem é que sabe realmente explicar o que é o ômega 3? Para saber o que é o ômega 3, nós precisamos de saber uma quantidade razoável de química. O ômega 3 é um ácido gordo. Ou seja, aliás, o ômega 3 é uma família de ácidos gordos. Ou seja, temos que perceber um bocadinho de química orgânica e saber um bocado o que é um grupo funcional, o que é um ácido gordo. Para além disso, também temos que perceber que existem diferentes tipos de ligações químicas entre átomos de carbono. Ou seja, temos que perceber um bocadinho de teoria das orbitais moleculares. Portanto, isto já é uma quantidade considerável de química que é necessário saber para perceber o que é que quer dizer ômega 3, esta designação comercial. Mas, para além disso, ainda quisermos perceber acerca das alegações dos benefícios para a saúde do ômega 3, a química já não chega. Temos que saber, possivelmente, alguma bioquímica, fisiologia, medicina. Possivelmente até podemos ganhar o prémio Nobel, eventualmente, a tentar fazer a nossa lista de supermercado. E também há uma coisa curiosa na secção dos sumos. Hoje em dia, para um sumo, já não basta que mate a sede ou que tenha um sabor agradável. Um sumo precisa de mais uma coisa, que são antioxidantes. Só que perceber para que é que servem os antioxidantes também não é uma tarefa que requeira conhecimentos modestos. Primeiro, temos que perceber as implicações de vivermos num mundo com a atmosfera carregada de oxigênio. Segundo, temos que perceber porque é que temos que nos proteger do próprio oxigênio que respiramos. Terceiro, temos que perceber que mecanismos naturais é que existem para fazer isso. E quarto, temos que perceber se esses mecanismos precisam de uma ajuda. Toda esta questão dos sumos com antioxidantes faz-me lembrar uma frase de um bioquímico chamado Fritz Lippmann, que eu encontrei num livro de bioquímica, quando estudava bioquímica pela primeira vez aqui nesta faculdade. E a frase diz mais ou menos isto: os médicos gostam de receitar vitaminas e milhões de pessoas tomam-nas em todo o mundo. Mas é preciso uma grande sofisticação bioquímica para perceber porque é que elas são necessárias e como é que o organismo as usa. E o Lippmann sabia do que falava, porque ganhou o Prémio Nobel da Química, da Química não, da Medicina, em 1953, por ter descoberto a coenzima A, que é um derivado de vitamínica absolutamente central para o modo como as nossas células utilizam a energia dos alimentos. Mas o que Lippmann provavelmente não sabia é que nós não precisamos já de mais de médicos para nos receitarem vitaminas. Nós podemos receitar vitaminas a nós próprios no corredor de um supermercado. Uma ida a um supermercado transformou-se numa complexa aventura farmacológica que requer conhecimentos avançadíssimos para os quais nós devíamos estudar provavelmente durante um mês, como se nos preparássemos para um exame. Mas querem saber um segredo? Os vendedores de sumos com antioxidantes e os vendedores de conservas com ômega 3 não querem que vocês estudem. Querem que acreditem no Bifidos Ativos como quem acredita numa religião ou no Benfica. É todo um discurso de ciência sem ciência, em que a ciência é chamada, mas em que a própria ciência está ausente do discurso. Porque a ciência não é só um conjunto de factos avulsos à laia de curiosidades. A ciência é um corpo de conhecimento e um modo de o obter. E este discurso de ciência sem ciência não é exclusivo da publicidade. O discurso de ciência sem ciência constitui a maior parte do discurso de massas sobre ciência. Por exemplo, muitas notícias de jornais reduzem a ciência
a um conjunto de curiosidades avulsas que possam dar um título sonante. Como, por exemplo, os homens que cuidam dos filhos têm os testículos mais pequenos. Como é que esta conclusão foi obtida? Quais são as limitações deste estudo? Que métodos foram usados? Isso não interessa para nada. Isto é muito giro. Tem testículos. Dançar o tango é a dança que faz melhor ao coração. E se vocês quiserem marcar um dia para se deprimirem, já sabem, segundo a ciência, o melhor dia para estarem deprimidos é alguns em janeiro. Se estiverem animados, há qualquer coisa de errado convosco. E mesmo em conversas de café, a ciência é usada como um ponto final, não é? Não, não. Está provado cientificamente. O tango é a melhor dança para o coração. Li no jornal. Portanto, este discurso de ciência sem ciência é uma desgraça. Porque a ciência não é isto. A ciência não é um conjunto de curiosidades avulsas, não é um conjunto de conclusões aleatórias obtidas de forma hermética. A ciência começa com uma hipótese, para testar é feita uma experiência, no qual são usadas métodos. Dessa experiência são obtidos resultados, que são sujeitos a uma interpretação, que têm sempre uma margem de subjetividade. Tudo isto pode ter falhas. Por exemplo, os métodos utilizados podem não ser os mais adequados e condicionar os resultados. Podemos sempre obter resultados enviesados que de alguma forma distorcem a realidade porque não usámos os métodos mais adequados. Ou então podem ser tiradas conclusões abusivas. Mas nada disto é um grande problema, porque a ciência não se baseia em não cometer erros, mas sim na sua correção. A ciência é um processo aberto e transparente e existe uma comunidade científica que escrutina o trabalho de todos os investigadores. Portanto, outros investigadores podem repetir as experiências, podem confirmar ou refutar os resultados e, ao fim de algum tempo, temos uma quantidade de conhecimento razoável acerca de um determinado assunto, quando já há um número razoável de grupos de investigação que trabalharam sobre ele. E isto é a ciência. E é isto que, em grande medida, está ausente do discurso de massas sobre ciência. E esta representação da ciência como uma caixa negra, de onde apenas saem resultados e conclusões, mais do que resultados, saem conclusões, diretamente, é o terreno fértil para a propagação de ideias falsamente científicas. Concepções erradas de ciência, que de ciência não têm nada, mas que se fazem passar por ciência. Ou seja, da pseudociência. E o mundo da pseudociência permite coisas absolutamente extraordinárias. Não sei se te lembram de uma história que aconteceu, de um acontecimento que aconteceu em 2002, na vila de São Bartolomeu de Messines, quando várias mulheres foram contactadas por telefone por outra mulher que as convidava a realizar uma mamografia por satélite. Portanto, estas mulheres eram convidadas a experimentar essa técnica inovadora, dirigiam-se a uma área descampada, onde estavam disponíveis para a captação do satélite, desnudavam-se da cintura para cima e recebiam instruções pelo telefone. Às vezes, os exames eram feitos em grupo, portanto, portanto, essa voz no telefone orientava dinâmicas com vários pares de mamas em simultâneo. Por vezes era necessário mudar de local descampado, repetir o exame para melhorar a recepção do satélite. E à noite, a falsa médica telefonava para dar os resultados. Portanto, tinha-os observado o dia todo, com binóculos, e tinha tido vários orgasmos. Portanto, esta história caricata e absurda, que parece inacreditável tenha conseguido convencer alguém, tem duas características principais da pseudociência. Que é uma figura de autoridade, que neste caso é a falsa médica, e a ciência não se baseia em figuras de autoridade, baseia-se em provas, e contém também o uso abusivo de linguagem científica. Portanto, o uso de linguagem característica da ciência, mas neste caso sem qualquer significado. Portanto, e neste caso seria a tal técnica inovadora que permitiria a mamografia por satélite. O físico Richard Feynman costumava comparar a pseudociência ao culto da carga, que era um conjunto de rituais que os indígenas das ilhas do Pacífico começaram a fazer depois da Segunda Guerra Mundial. Em algumas ilhas do Pacífico, durante a Segunda Guerra Mundial, os norte-americanos instalaram bases aéreas
com aviões, traziam carga e de alguma forma também trouxeram prosperidade, riqueza e uma vida melhor para os indígenas dessas ilhas. Então, quando acabou a guerra, os americanos foram embora e os indígenas gostavam que eles voltassem. Então, eles começaram a fazer o que Richard Feynman chamou o culto da carga, ou seja, eles criaram pistas rudimentares de aviação, puseram homens no meio das pistas com coisas semelhantes a raquetes, fizeram uma cabana com paus e canas para o controlador aéreo, que tinha dois cocos na cabeça a fingir de auscultadores, isto na esperança que os aviões voltassem a aterrar. Portanto, por isso ficou conhecido como o culto da carga. E aqui, mas faltava alguma coisa, porque os aviões não aterravam, não é? E a pseudociência é exatamente a mesma coisa. Copia toda a linguagem e toda a estética da ciência, mas há alguma coisa que falta porque os aviões não aterram. E o que falta à pseudociência para ser a ciência são as provas. Portanto, a pseudociência é um problema relativamente grave. Portanto, como é que nós fazemos para acabar com a pseudociência? Eu podia-vos agora propor um método infalível em 10 passos para acabar com a pseudociência. Mas provavelmente isso seria também pseudociência. Porque só há um antídoto para a pseudociência e é a promoção da cultura científica. E a promoção da cultura científica é uma empreitada difícil, trabalhosa e demorada. E não há milagres. Portanto, eu comecei a pensar neste assunto e, a dada altura, lembrei-me porque é que eu me comecei a interessar por ciências. E lembrei-me de quando era miúdo, quando tinha cerca de 10 anos, recebi no Natal uma prenda, que era uma caixa de experiências de química. Tinha uma série de reagentes em pó, que eu podia dissolver em água, num tubo de ensaio, tinha uma lamparina que permitia aquecer essas soluções. Lembro-me perfeitamente do tubo de ensaio segurado pela pinça, sentir a ebulição dentro do tubo de ensaio, sentir aquilo excitante, extremamente excitante. Descobri o poder da ciência nessa altura. Havia uma coisa que eu achava muito interessante era que misturava dois pós que não tinham cheiro e obtinha um pó mal cheiroso, que era o amoníaco. Eu cheguei a vender amoníaco a um colega meu da escola, que queria envenenar o cão. Portanto, eu de alguma forma fui um comerciante de armas químicas. Mas estou arrependido. E rapidamente fiz todas as experiências que estavam no livro de instruções da caixa de experiências de química. O meu colega não conseguiu envenenar o cão. Felizmente. Mas ainda tentou apresentar uma reclamação, mas eu não aceitei. Eu fiz todas as experiências que estavam na caixa de experiências de química. E resolvi inventar mais uma experiência. Já tinha feito todas as experiências do livro de instruções, resolvi inventar quase mais uma experiência. O meu reagente preferido era o sulfato de cobre, porque era azul. E eu também gostava de laranjas. Então resolvi fazer uma experiência com sulfato de cobre e uma laranja. Resolvi injetar sulfato de cobre, cortei uma laranja ao meio e injetei sulfato de cobre numa das metades da laranja. Eu queria observar o efeito do sulfato de cobre na laranja. Tinha a certeza que era poderosíssimo. Afinal, o sulfato de cobre era azul. Então guardei as duas metades da laranja, na outra não injetei nada, e fui anotando ao longo de semanas o que acontecia. Ao princípio não havia diferença nenhuma, e depois, na metade em que eu tinha injetado sulfato de cobre, a laranja ficou verde, ressequida e mal cheirosa. Ao passo que na metade em que eu não tinha injetado sulfato de cobre, ficou verde, ressequida e mal cheirosa. Acabei por chegar à conclusão que não tinha observado nenhum efeito do sulfato de cobre na laranja, o que foi uma grande desilusão em relação à cor azul. Mas, de alguma forma, fiquei contente porque tirei uma conclusão. E, por isso, se me perguntarem qual é que seria, se tivesse apenas uma hipótese de escolher uma coisa para promover a cultura científica e combater a pseudociência, eu escolhia o ensino experimental das ciências. Fazer a experiência. Se as pessoas souberem que o conhecimento científico deriva da experiência, de resultados reprodutíveis por outros grupos de investigação, de coisas que outros investigadores podem fazer e que não dependem da autoridade de ninguém em particular, nem do uso de nenhuma linguagem rebuscada, muito mais dificilmente serão enganadas por vendedores da banha da cobra. Muito bom dia.